Jaya Radhe, Hare Krishna, Om Agyanati Mirandasya, Gyanam Jana Shalakaya, Chakshurumilitanyena, Tasmai, Sri Gurave Namaha, Guru Vabhishta Supurakam, Guru Ganairashisha Sambushitam, Chintya Chintya Samasta Veda, Nipunam Shri Rupa Pantanugam, Govinda Abhidanudvalavratanum, Bhaktam Vintam Sundaram, Vandevishwa Gurum Tadiva Bhagavad Primo Ribidya Pradhan Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Jai Radhe Jai Goranitai. Vamos iniciar nesta quarta-feira e assim faremos sucessivamente em todas as quartas-feiras a leitura do Jaiva Dharma de Bhaktivinoda Thakur. Eu já tentei levar esse programa através do Skype há um ano ou dois atrás, não lembro direito, mas havia uma audiência que foi muito diminuta e que passou cada vez a ficar menor. Então nós nos recolhemos e imaginamos que talvez via YouTube possamos manter uma audiência mínima, né, para um trabalho dessa magnitude. Magnitude do trabalho de Jaiva Dharma, não o meu. Se eu tiver algum mérito, só será apenas de me disponibilizar para fazer essa leitura. E eu vou iniciar então hoje apresentando o prefácio dado por Srila Bhaktivedanta Narayana Maharaj, que foi a pessoa que escreveu o Jaiva Dharma em Hindi, pois ele estava escrito em Bengali, que é a língua oficial lá da Bengala, onde Bhaktivinoda Thakur escreveu todo esse conteúdo maravilhoso. E é muito interessante saber que Bhaktivedanta Narayana Maharaj teve que aprender Bengali, né, para poder traduzir, perdão, ele teve que aprender Hindi para trazer para a língua mais falada em toda a Índia, né, que é o Hindi. Espero que todos gostem e que possam sentir a grandeza de um trabalho tão importante como o Jaiva Dharma. Então vamos à leitura. Parte 1. Prefácio parcial para a terceira edição em Hindi do Shastra, ou livro sagrado, Jaiva Dharma, por sua divina graça, Srila Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj. Diz ele: a palavra Jaiva Dharma refere-se ao Dharma da Jiva, ou a função constitucional da entidade viva. Se nos deixarmos guiar pelas aparências externas, perceberemos que os seres humanos têm diferentes religiões de acordo com a classificação de país, casta, raça e assim por diante. A natureza constitucional dos seres humanos, animais, pássaros, vermes, insetos e outras entidades vivas também é observada em diferentes variedades. Mas na realidade, toda entidade viva através do universo tem somente um eterno e imutável Dharma. O Jaiva Dharma oferece uma convincente descrição desse Dharma, o qual é eterno e que aplica-se em toda parte, a todo momento e para todas as entidades vivas. De forma muito concisa, este livro nos revela a essência
dos mais profundos e confidenciais temas dos Vedas, Vedantas, Upanishads, Srimad Bhagavatam, Puranas, Brahma Sutra, Mahabharata, Itihashas, Pancharatra, Satsandarbha, Sri Chaitanya Charitamrita, Bhakti Rasamrita Sindhu, Ujjala Nilarani e outras escrituras sublimes. Além disso, ele é escrito na forma de um romance agradável, divertido e facilmente compreensível. O Jaivadharma dá uma análise precisa e inigualável de muitos tópicos fundamentais de como são as verdades relativas à Suprema Personalidade de Deus, Bhagavata Tattva. As entidades vivas, Jiva Tattva, as potências de Bhagavan, Shakti Tattva, e os estados condicionados e liberados das jivas. Um estudo comparativo da natureza de Karma, Jnana e Bhakti. Uma conclusiva e significante discussão de características distintivas do serviço devocional regulado e espontâneo, Vaidhi e Raghunuga Bhakti. E a excelência suprema do Santo Nome, Sri Namabhajana. Todos esses tópicos são discutidos em termos de Sambandha, Abideya e Prayojana. A edição anterior do Jaivadharma em Bengali, publicada pela Gaudiya Vedanta Samiti, todas as edições do Jaivadharma publicadas por Srila Bhaktivinoda Thakur, Srila Bhaktisiddhanta Sarasvati Prabhupada e os acharyas subsequentes da Gaudiya Vaishnava em nossa linha incluíram a seção Rasa Vichara. Porém, por razões específicas, nosso mais venerado sagrado mestre, Srila Gurupada Padma, publicou uma edição contendo somente as primeiras duas seções do livro, as quais tratam respectivamente de Nitya Naimittika Dharma e Sambandha, Abideya e Prayojana. Ele não publicou a terceira parte do livro, que trata de Rasa Vichara, uma detalhada consideração da confidencial e transcendental doçura de Bhakti. No entanto, mais tarde, quando Sri Keshava Gaudiya Mati estava no processo de publicar essa edição em Hindi, em Mathura, Srila Gurupada Padma pessoalmente revisou o livro inteiro. Em sua introdução para esta edição, ele muito claramente instruiu os leitores para primeiro examinarem sua qualificação ou falta de habilidade e então cautelosamente proceder com seus estudos da terceira seção, tratando de Rasa Vichara. Assim quando todas as três partes do livro foram publicadas juntas, na segunda edição, não senti necessidade de qualquer outra clarificação. No momento de escrever o Sri Chaitanya Charitamrita, uma dúvida surgiu no coração de Sri Krishna Dasa Kaviraja Goswami, concernente a se ele deveria apresentar a discussão sobre Rasa Vichara. Ele questionou se deveria ou não incluir esse tópico no livro, com receio de que pessoas incapacitadas pudessem lê-lo para seu próprio dano. Finalmente, ele resolveu incluir Rasa Vichara no livro, expressando isso em suas próprias palavras no Chaitanya Charitamrita Ad Lila, 4231 até 235. Eshabhasiddhanta Gudha Kahitenayayava Nakahileke Hariharanta Nahipaya. Tradução: as esotéricas e confidenciais conclusões relativas aos passatempos amorosos de Rasaraja Sri Krishna e as gopis, que são a personificação de Mahabhava, não devem ser reveladas para a pessoa comum, para o homem comum, Ataeva.
Ataeva kahikichukarina niguda buditera sikabaktanaba ribe muda. Tradução: mas se elas não forem reveladas, ninguém poderá entrar nestes tópicos. Devo então descrever esses tópicos de uma maneira velada. Desse modo, só Rasikabhaktas serão capazes de entendê-los, porém não os tolos. Ridaye daraye ie Chaitanya Nityananda esabhasidante sei paibe ananda. Tradução: qualquer pessoa que tenha estabelecido Sri Chaitanya Mahaprabhu e Sri Nityananda Prabhu em seus corações irá alcançar bem-aventurança transcendental ao ouvirem estas conclusões. Isaba Siddhanta Haya Amrera Palava Bhaktagana Kokikera Sarvadavalaba. Tradução: esta doutrina é tão doce quanto um broto recém-crescido numa mangueira, o qual pode somente ser apreciado pelos devotos que são comparados aos cucos. Repetindo, essa doutrina é tão doce quanto um broto recém-crescido numa mangueira, o qual pode somente ser apreciado pelos devotos que são comparados aos cucos. Abhakta ustrita ite nahaya pravesha tabeti te haya more ananda vishesha. Tradução: para os não devotos comparados a camelos, não há possibilidade de serem admitidos nestes tópicos. Portanto, há um especial júbilo em meu coração. É sempre inapropriado revelar tópicos confidenciais de Vrajarasa diante de pessoas em geral. Todavia, há toda a possibilidade de que esse mistério sagrado desaparecerá se ele não for completamente explicado. Embora as árvores de nim e de manga possam estar presentes no mesmo jardim, um corvo irá pousar na árvore de nim e saborear seu fruto amargo, enquanto que o cuco, que tem o paladar mais refinado, pousará na mangueira e irá saborear seu doce broto e eflorescências. Consequentemente, é apropriado apresentar Rasa Vichara. Até o presente momento, o mundo literário hindu, também o ocidental, coloco eu aqui, não tinha conhecimento de um livro admirável, extraordinário e compreensivo que informasse, através da análise comparativa, com as mais elevadas conclusões filosóficas e os super excelentes métodos de adoração do Vaishnava Dharma. O Jiva Dharma preenche esta necessidade e irá anunciar uma nova era nos mundos filosóficos e religiosos, e, em particular, no mundo do Vaishnavismo. Shri Keshavaji Gaudiya Mata, Mathura, 1989. Assina um aspirante à partícula da misericórdia de Sri Sri Guru e Vaishnavas, Tridandi Bhikshu, Sri Bhaktivedanta Narayana. Om Gyanati Miranda Sya Gyanam Jana Shalakaya Chakshuru Milita Niyanata Shmai Sri Gurave Namaha. Até a próxima quarta. Divulguem. Haribol, Jairade, Hare Krishna.